Fala moçada, tudo bem com vocês? Estamos aqui em mais um episódio do One Break Podcast. 31 primeiro, Chicão. Olha. Já. Já. Rapaz. Caramba, Caramba, quem diria, né? É. Passa rápido, hein, Chicão? Demais. Passa muito rápido. Eu queria dar boa noite pra vocês, muito obrigado pela presença de todos. E aí, queria dar uns recadinhos, né, Chicão? Qual? Sigam a gente no YouTube, no LinkedIn, no Instagram, no Spotify. No Amazon Music, no Deezer e Ronaldo Moura me cobrou. Tiago, por que, que não tem no podcasts da Apple? É o pai do podcast, Agora você não vai a gente ter? Está no... Estamos no podcast Nossa. da Apple, cara. Então. Que bacana. Por favor, sigam, compartilhem. A fofoquinha do bem, né, Chicão? Como bom, você bom. mesmo diz. E temos novidade. O site entrou no ar. O site do 42 Live. O que, que é o se site você do 42 Live? Se você estiver afim de fazer um podcast, um conteúdo. Né, quiser usar a, a estrutura aqui do 42 Live, os caras são super bacanas. Né, estrutura de qualidade, boas instalações, tecnologia. Os caras são gente boa. Tem o Gabi aí, nosso diretor técnico. técnico. Fiquem à vontade, é só entrar no site www.42Live.com.br. Boa. Lá só procurar o Henrique e boa, só marcar e vir. Sete chicão. isso mesmo, é isso. Então, Thiago. Não esqueci. Não esqueceu. Nossa, mandou bem, boa. mandou bem demais. Muito bem. E bom. é isso, gente, mais, mais um episódio aqui para a gente bater um papo sobre carreira, sobre trabalho, a vida corporativa. A vida como ela é. É isso aí. Então, hoje a gente tem um convidado super especial, gentilmente cedeu o seu tempo para vir aqui, compartilhar a história dele de não, carreira. Não, Minha não. sogra entrou. Sua sogra entrou. Parem as máquinas. Não, parem as máquinas, cara. Sogra. Não, minha sogra entrou, Chicão. Pelo amor de Deus, Inclusive, cara. Inclusive, ela entrou no momento da minha fala, que agora eu não vou lembrar mais né? o que eu tinha que dizer. Então, Ei, sogra. Como Ei, chama a sogra? Vera. Dona Vera, seja bem-vinda, compartilhe. Peça para os seus vizinhos se inscreverem nesse canal, tá bom? Para ajudar aqui o seu genro. Isso. Gente boa demais. Para né? um, você ganhar presente. Retomando. Chicão, o que é o nosso convidado especial de hoje, Chicão. Hoje a gente vai falar com um profissional que ele tem mais de 40 anos de vivência em TI, Tecnologia da Informação. Show. Vamos falar sobre Tecnologia da Informação, por que TI, como TI, para que serve o TI, de onde vieram? Isso. Então, é, ele tem foco em tecnologia e infraestrutura, atuou em grandes empresas tanto no setor público quanto privado, Boa. além de multinacionais. Atualmente ele é cofundador e General Manager da Focal Data. Uma empresa de tecnologia, a gente, ele vai falar mais sobre isso também. Qual o objetivo, o que, que eles fazem por lá? E é isso. E hoje a gente tem o Francisco César De Blasi. De Blase tá muito bom? Obrigado. obrigado, Chico. Boa noite. Boa noite a todos. Boa noite a quem, a todos que estão nos ouvindo e nos assistindo, né? E eu agradeço bastante a oportunidade aí de estar tá batendo esse papo com vocês aí. Muito legal. legal. Que isso, muito cara. Bom. Oportunidade nossa aqui de conhecer um pouco mais desse assunto tão curioso, né, cara? Engraçado que é, é super novo, né, em relação à maioria da. da dos negócios de profissão, uhum. né? Sim. Tem o que 30 anos já essa profissão do de, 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 de na área de TI? De TI? Ah, tem, sim, tem, bastante, né? Da Isso, área de terminais, é, eu, ali. É, Exatamente. Eu acho que a, a computação, assim, já no, na, no nível empresarial, né, no nível corporativo vem desde os anos 50, 60, né? Acho que começou aí. nessa época, né? E vem claro se intensificando muito mais, né? Hoje tem empresas é. basicamente empresas que basicamente são digitais hoje, sim, né? sim, tem, sim. tem empresas do mercado financeiro, por exemplo, que não tem uma agência bancária, né? uhum. Ela é um grande site, um grande portal, né? e, e é isso, né? Então, as empresas estão cada vez mais entendendo que precisam se transformar uhum. digitalmente. Né? Eu, eu acho que é difícil ver uma empresa, qualquer estabelecimento, seja ele menor, que não tenha uma tecnologia ali envolvida no negócio do cara, né? Seja ele qual for, né? Seja qual for. Com né? certeza, com certeza. Né? Hoje você, por exemplo, chegar num, num local e não ter rede Wi-Fi. Né? É, é, acho que é pior sai. do que não, você não fala, ter beleza. água no lugar. É, né? você é. Pode uma... acabar a água, a comida, mas o Wi-Fi não, não. Pode, <laughs> vai, pode. Se é, você não mas tiver Wi-Fi, ninguém vai ficar num hotel que não tem Wi-Fi. Wi ninguém vai ficar no aeroporto. Ou, restaurante. Num restaurante. Né? Não, não tem tempo. Tudo bem, tem Wi-Fi? É. Beleza. É. A gente não veio conversar, né? A gente vai ficar no celular. <laughs> Exatamente. Uma pergunta. Ah, e é. aí você, pô, 40 anos aí na, na, na profissão viu isso como uma oportunidade exatamente e entrou de cabeça exatamente é, eu, eu, na verdade assim né, eu fiz colégio técnico em eletrônica né uhum. eh, estudei tudo num colégio técnico lá no Ipiranga na Getúlio Vargas né uhum. e eu, era um colégio profissionalizante né, então no último ano todo mundo querendo arrumar um emprego tal trabalhar ganhar um dinheiro tal né e aí alguns amigos meus eles é, começaram a ingressar nessa área de, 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 de computação né fazendo cursos é, e, e começaram a se dar assim prosperar né ganhar um, um salário bastante interessante e tudo né e eu conversando com eles batendo papo tudo achei que também isso poderia ser interessante me interessei pela área né E aí fui fazer um curso de programação Cobol Mas... né o, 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 a, os, os Muitos bancos ainda tem muitos sistemas ainda desenvolvidos. Ainda, ainda, ainda. Ai, ainda, ainda é, é, é. Tela preta, muita né? coisa, muita coisa em Cobol ainda, até porque né, isso está tão estável, né, tá tão, funciona tão bem ah, que existe sim. um risco muito grande de de repente você ter que reescrever tudo isso em linguagens mais modernas, né? E colocar em risco toda uma infraestrutura aí, um, um, uma quantidade aí de clientes no banco, né? Isso não pode parar, né? Isso tem que estar tá funcionando muito bem. Isso já vem sendo depurado há muito tempo. Sim. Então existe até um, um risco muito grande em se reescrever tudo isso, né? Em linguagens mais atuais, tudo porque pode colocar em risco. Sim. Por é, isso que a turma mantém o cobol. Exatamente, exatamente. Aí eu fiz esse curso, um curso de co programação cobol. Eu lá no largo do Pai Sandu, uhum. né? Isso eu estou falando aí mas basicamente em 1977, não tinha 78 ônibus lá ainda. não era terminal de ônibus ainda não. e fiz o curso tudo foi bem legal gostei muito né me interessei bastante achei bacana toda a, a parte de lógica né uhum. que eu que eu, que eu, que eu Pre precisa ter essa sinergia também né você gostar de lógica né precisa precisa Senão... sim precisa precisa é, não é não é um não é um, uma área para todo mundo né uhum. não é uma área para todo como qualquer outra qualquer alguns, outro segmento imagina, né? pode ter, alguns podem ter mais facilidades exatamente e outros mais facilidades exatamente exatamente, por... exatamente. É. Conheci... mas dá para todo mundo quem não, quiser todo mundo pode sim, ser um programador sim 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 não sem dúvida alguma né mas e, existe a questão da afinidade é. né da vocação né é. isso isso é, é bastante porque a hora que você começa a programar tudo é muito subjetivo né fica tudo muito na imaginação né não é diferente de você montar alguma coisa um sei lá fazer um trabalho de arquitetura onde você está vendo fica é tudo muito muito palpável né uhum. na, na, na questão da, da computação não né você olha uma CPU por exemplo de um grande banco por exemplo ela está lá parada né não está acontecendo nada mas se você entrar dentro da, do, do ver o que que ela está processando de repente ela está processando 10 milhões de de, conta, de contas de, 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 de informações de, de movimentações naquele naquele instante é, é. né mas você é. não consegue enxergar é. isso né é verdade. não é que você abre a porta olha e fala nossa olha Ô, como, senhor, tô... Computador, tô, como é, vai como bem? vai né? e a coisa está acontecendo você é. não, não vê isso é. né então ele é muito subjetivo né mas aí eu fiz esse curso foi muito legal, Não gostei tudo. Não dá para trabalhar carente, então. <laughs> Não, Não é vai para área importante. de humanos, né? psicologia, com todo respeito. É, é, claro. Todas as áreas são importantes. Sem né? dúvida alguma, né? <laughs> e aí foi muito legal, tudo, gostei tudo, e aí eu precisava arrumar um emprego, né? Eu, assim, fiz o curso, me formei, me formei até numa posição bacana, legal mas eu precisava um emprego lá no, era só o curso ninguém me eu me oferecer qualquer... seu amigo falou que já estava ganhando o dobro de você lá, exatamente você falou, oh. então eu falei poxa e agora como é que eu vou fazer na época tinha aquela as páginas amarelas né acho que não sei se é. muita gente aí que está que está nos ouvindo não é. sabe não vai o saber Chico o que, lembra, que é isso Chico lembra, Chico lembra. não é que as páginas se se, se descoloriam Amareladas. eram amarelas né? era, é. age, era anúncios né? era, era, era uma era uma lista telefônica de empresas é. né é. É. E aí eu peguei, eu selecionei lá a empresa... E empresas. você recebia em casa, né? Você recebia em casa. Você tinha uma de assinantes, né? Que era por nome, né? Era, era pessoa física. Nossa e, tinha também, e tinha também as a páginas amarelas que você encontra... Por não, exemplo, era um calha massa. É, exatamente. Mercados. Você procurava lá. Tinha lá mercados e você é. selecionava. Tinha de gente. Se queria saber do Francisco, você... você o é de assinantes. Só um Essa é de assinantes. É. Break, break, break. Uma coletânea Francisco, de dados dos Sá. outros, das é. empresas e tudo Exatamente, mais. Exatamente, né? Aí eu peguei a página amarelas que selecionei louco, né? todas as empresas de, de São Paulo. Da, da região do centro, coisa Fez assim. A... Fiz, uma, fiz uma lista, fiz uma lista realmente de papéis. Já, já tava papel. processando dados, né? Já, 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 já <laughs> começou ali, né? <laughs> já. Comecei a relacionar tudo. Comprei já processando um, dados. Comprei, comprei um saco de ficha telefônica. Eu não tinha telefone em casa. Nossa, né? o, o Chico tá desenterrando aqui, É, é história, não, mas né? É, as pessoas precisam Lista saber. telefônica. É. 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 Lista, é, lista telefônica lista telefônica, ficha ficha, telefônica. Ficha. exatamente aí você foi lá no orelhão. no orelhão eu fui no Orelhão da Pracinha ali muito próximo você da minha casa onde? na Moca na Moca é eu sou ali perto na, na, na pizza com certeza pizza. perto do Clube Atlético Juventus nossa né? senhora uma região muito Bom bacana minha mãe de ainda ali. Minha mãe é muito legal muito legal muito bacana uma região muito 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 gostosa sim aí eu fui na, na, na Pracinha me enchi lá de, de comprei uma, um saco de, li, de ficha telefônica, né? Era ficha, né? Lembra? Aquela, Sim. Né? É. E aí peguei vinha lá. Vinha duas, né? Eu acho que por... É, vinha dez, tinha até uma cartelinha. É uma cartelinha né? com uma cinco, cartelinha, duas né? cada uma. Isso. Aí eu peguei é, é, e comecei a ligar. Empresa por empresa, né? Ligava, alô. Né? Era tudo telefone fixo, evidentemente, Sim. né? Aí fazia o contato, ligava, por gentileza. Não anúncio aqui? É, então... Não, não, não vi anúncio não. nenhum. Eu não tinha visto anúncio ah, nenhum. Nada, Ele viu na não, não, não. Você as empresas nada. potenciais e ligou. Sim, era, empresas de processamento de dados, eu falei, é aqui que eu é vou, aqui. né? Deve ter vaga. Eu, vamos embora. Aí liga para uma, olha, meu nome é Francisco, eu fiz um curso de programação COBOL, queria saber se vocês estão admitindo é, pessoas, uma ou, aí? Ou, é, tal, não sei o quê. Não, não, não. Até que uma pessoa. Eu lembro o sobrenome até dessa pessoa, era se chamava Leite o sobrenome dela. Cara, falou... memória de computador, <laughs> né? meu Deus, do céu. <laughs> que vergonha. Aí ele vi, ele falou, ah, você fez o curso, tal, né? Eu liguei, atendeu a telefonista, lá, ela me passou para essa pessoa, essa pessoa falou, mas você fez o curso, tal, fiz, tal, já me formei e tudo, eu queria saber se tem uma oportunidade para mim, tá? Ah, vem aqui fazer um teste, né? E aí essa empresa ficava na Avenida Paulista, peguei o ônibus, fui até lá, e tal. Fiz o teste e tal, terminei tudo. Ele olhou, um analista lá que me passou o teste e tal. Né? Falou: olha, foi, você foi bem e tal, né? junto com essa pessoa que havia me convidado para fazer o, o, o teste, falou, olha, eu não tenho uma vaga para programador agora, mas eu tenho uma vaga para operador de computador. Né? Falei, poxa vida, né? tá bom, né? Olha, você quer fazer um estágio? Não vamos pagar, não, não ganha nada. Você vai lá no CPD, você fica lá e trabalha lá. Se você gostar aprender e se desenvolver, você, a gente tem, existe a possibilidade de nós te contratarmos. Eu falei, tá bom. Então, vamos lá, né? Estou fazendo como... nada? Não estou fazendo nada, exatamente. Nem né? comecei aí. Fui lá tal. Essa CPD ficava na, na consolação com a Matias Aires. Sim. Né? bem naquela região onde tem sim, um sim. monte de lojas de lustre só para é, é legendar. Meio, né? a CPD é o centro, centro de processamento, processamento de dados. De dados. É, exatamente. É. Né? Hoje se chama data center, é, né? mas naquela é. época era CPD, pô, né? Ficou bonito agora. É né? perto do Sujinho, né? É do lado, do lado do Sujinho. Sim, do sim. lado, era no andar terra, inclusive, era tudo de Vidro, era Aires, ficava... exatamente, era o... exatamente, exatamente. E a Mamura aquela loja gigantesca, né, de lustros, é né, uma loja muito, muito grande, né? E aí você desenrolou e... lá. Ficou e aí lá. eu fiquei por lá três meses, comecei a... até que um determinado momento, né? Ali era Univac a Univac do Brasil. A Univac era um fabricante de computadores. Né? Uhum. De computadores. E que depois se juntou com a Borros, virou a Unisys, né? que é uma empresa, ainda tá hoje, gigante, uma empresa muito forte, né? uhum. muito bem estruturada tal. e tal. E aí eu virei operador de computador. E comecei tal, a trabalhar, fazer, rodava todo o serviço, terminava lá, porque, na verdade, a empresa era na Paulista, e lá era só o computador. Aquilo era um block time a empresa onde eu, tra que eu trabalhava que se chamava Celidata, né? ela fazia um block time nesse computador, ela alugava um período do computador, de tal hora a tal hora o computador é meu, eu tá, venho com os meus tá. sistemas, rodo, processo e de acabou, eu saio e Próximo. entra outra empresa, tá. era isso, né. Legal. Então e ainda era na época era cartão perfurado. É cartão perfurado. Tinha máquina de para perfurar o cartão tal pá, pá, pá. mas enfim é. E aí eu trabalhei lá isso foi por volta de 78 coisa do tipo mais ou menos nessa época assim né e trabalhei tudo foi muito legal tal de lá eu passei a tra... eu fui trabalhar também como operador de computador porque o mercado na época era assim né tinha poucas empresas tinham esse computador que eu trabalhava o forte era o computador da IBM Tá. Né? então eu queria adquirir experiência na IBM com o um computador de IBM porque isso me abria um, um leque gigante né? Né? de, de um... disquete, muitas é, exatamente é, não ainda nem disquete Lente tinha é. não não isso veio depois era o cartão tá. né? o, era o, exatamente o, a tela era preta tinha aquela tela de era um terminal muito grande né um terminal marrom que... É, ele tinha a tela escura, né? E aparecia as letras. Era só alfanumérico. Não vinha desenho, não é. vinha absolutamente nada. Imagina, né? nada. Era só, era só alfanumérico. Oh, o da Cepo, era letra e né? um verde. Exatamente, exatamente. Era a tela preta. E era um terminal, né? Eu lembro muito bem disso. Era um terminal da, da família 3270 que ele, era difícil carregar ele. É, ele era, acho que pesava uma meia tonelada aquele, aquele aparelho. Ele não, não quebrava nunca, é. né? Se você tirasse numa pessoa, se você conseguisse tirar, matava, Sim. né? Porque era... E era tubo, né? É. Era tubo de, que nem tubo de televisão, né? CRT, né? Tubo A, de raio 14. Ainda era já. integrado o teclado? Alguns sim, outros não, né? Mas era tudo metal. Ele era muito sim, forte, sim. muito, muito, muito robusto, né? E aí eu, surgiu uma oportunidade de eu ir trabalhar no mapping. Na Casa Ângulo Brasileira, ali na Xavier de Toledo. Mapping. Mapping. Exatamente, exatamente. Mapping. Eu comprei no não Todo eu mundo naquela época. Quem não, né? Você comprou Quem, o quê? nosso shopping Brinquedo, era o mapa Era exatamente. México, o shopping da época. Móveis, eletrônicos. Eu lembro que quando eu ia lá de criança, minha mãe me levava ah, lá, era tinha, um evento, uma, tinha né? uma área de, de brinquedos, que aquilo era o sonho de... 10 entre 10 um, garotos de. um de, elevador de, gigante um que aceita as pessoas Exatamente, com medão exatamente, ali, né? exatamente. Não, primeiro andar, é, eletrônicos. É, é, é verdade, é, tinha. Eletrodomésticos. Um, é, a pessoa é, que ficava. É. Segundo andar, pessoal aqui é roupa, é. vestiário e tal, não sei o quê. E era, e era, era na época não tinha tanto shopping center, né? Acho que é. tinha um ou outro, a, coisa ainda, a, a questão do shopping ainda estava nascendo. É. Né, então era o grande centro de compra. Primeiro era o centro de São Paulo, é. né? É, na frente do Teatro Municipal, de, exatamente. Né? Era Rua Direita, é. a 15 de no, a 24 é era... de maio. Conselheiro Crispiniano, né era isso? 7 de, de abril, Esse era o, o ponto de compra, Sim, né? É. Onde todo mundo da cidade, da cidade exatamente. É a cidade. Né? E aí eu fui trabalhar no MAP porque era IBM. Bom, um, um equipamento muito bacana, o um mapping um, também é uma grande empresa, muito legal, tudo. Você já ia dar um primeiro passo para o seu objetivo, que você queria aprender trabalhar com o IBM. Exatamente, com o IBM. exatamente. Só que aí eu trabalhei um período lá, não foi muito grande. A empresa onde eu trabalhava, essa, essa empresa que chamava Celedata, exatamente, que não existe mais, que era uma empresa que fazia todo o processamento de dados para várias outras empresas do grupo. Tá. Né? Essa empresa me chamou e eu voltei lá para trabalhar para trabalhar de novo nesse no, nessa mesma empresa, né? Então eu uhum. saí, fui para o Map, aprendi bastante coisa, foi legal, mas aí surgiu uma oportunidade de eu voltar para essa outra diretor. empresa diretor. E, e eu voltei, né? E foi muito legal, enfim, é, aí o computador já tinha mudado, ele não estava mais nessa região aí na, na, na Avenida da, da Consolação com a Matanzá com, com a com a é,

Tinha na época acho que 19 anos, 20 anos, uma coisa do tipo. Era molecão, moleque, e agia como tal. Em né? um determinado momento, lá me desentendi com o rapaz que, na primeira vez que eu trabalhei na empresa, ele, ele era subordinado a mim. Quando eu voltei... Ele, eu, eu me subordinava ele virou, ele, chefe, ele virou meu chefe. Assim, Com 19 eu... anos você ficou grandão como assim? Você vê que o eu mundo te ensinei, não gira. agora você sabe, vai ser meu gente, chefe? A gente quando tem essa idade, é. cara, acha que sabe tudo, que é esperto, é, é, que é... é. Não, Imagina, não, não tinha menor cabimento, né? E aí eu fui demitido. Hum, né? é um belo dia eu cheguei lá para assumir o turno de operação. Fui procurar meu cartão na chapeira, alguém veio para mim e falou: olha, o teu cartão tá aqui, tá lá no RH. E eu não entendi, sabe, Nossa, não. Sei, nossa que vacina, esse uma trouxa, velho. Olha, olha o gente, jeito de antigamente de demitir é, alguém, é, né, cara? Aí eu fui lá, no fui, no, fui no RH, falei, olha, esqueceram, imagine, olha, que absurdo. Tá por aí? <laughs> aí eu falei, olha, você tem que falar com o rapaz ali, que ele você quer tá conversar. Ô, Chico, você tá aqui, vamos conversar um pouquinho? Eu não esperava, cara, né? É. Foi, foi, foi muito engraçado. A primeira demissão a gente não quis. Ver. Ah, cara, eu. E aí eu entrei lá, ia assumir o turno uma hora da tarde. Cheguei lá, não tinha um cartão, fui conversar com a pessoa, o me, a pessoa me demitiu, né? Porque eu. Que problema... demitiu aquele que. Não, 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 foi não, uma outra pessoa. Foi uma, eu... não, não, uma outra tá. pessoa. Pelo menos isso, né? É, é. Exato. Dignidade, <laughs> né, cara? Os caras vão vai você não, manda outro lá falar com o Chico. Vamos humilhar. Cara, ele. mas aquilo assim, foi uma tamancada na minha cara. É. Não, é, foi realmente assim, eu. Falei, meu Deus do céu, o né? Que que aconteceu? Sabe, eu é. não espera, eu não esperava, né? Perdi é. o como chão. Como assim? Né, eu perdi o chão. Perdi o chão, né? E com 19 anos a gente sabe tudo, a gente ah, não, é eu grandão, era o... a gente eu, eu, Nossa, eu, eu como era, como assim, né? Eu era o... é, tudo, né? Claro. O grande... pela idade, né? A gente, né? Eu... Sim. eu lembro que também eu achava meu pai, imagine, meu pai não sabia nada, né? Meu pai foi combatente da Segunda Guerra Mundial, ficou cinco anos na guerra, saiu da Itália, meu pai era estrangeiro, veio para o Brasil sozinho para tentar a vida, né? E eu hum. que era o esperto, né? É, eu que sabia o tudo. É, o ele, que, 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 é. que, que, ele, que que podia ele querer me ensinar? O malandrão. Imagine, né? O espertalhão, né? Mas a hora que eu vi, que eu entendi que eu estava sendo demitido, aquilo, cara, foi um negócio assim que me doeu muito, né? E eu levei aquele, aquele barco, sofri. Falei, meu Deus do céu, né? Eu preciso agora entender, me, me, me recolocar, Sintonial. tomar um rumo, né? Eu perdi o rumo, eu Sim. perdi o rumo, né? Embora eu morasse com os meus pais, eu não é que eu mas tinha é, é sempre ruim, contas né? para pagar, enfim, né? Eu, é. Não era... mas, é, mas é a questão do orgulho, eu mesmo, do orgulho né? Eu levei levei esse tapa na cara assim, bem dado, né? Merecidamente também, diga-se de passagem, né? Não foi, não fui injustiçado. Não aconteceu, é, não aconteceu. foi nada. Aconteceu porque é, pela idade, aprendizado também. é também. É, exatamente né? Mas tá bom. E Uf. aí eu procurei, eu falei, não, agora eu preciso, preciso tomar um rumo, não tá errado, Eu tô fazendo a coisa errada, não tá, não tá certo. né aí peguei na época né, onde que se procurava emprego né, no Estadão né, você é. lembra né, domingo você virava um procurador é. de estado é. né, você comprava é. o Estadão de domingo que vinha. Era quase 10 quilos um aquele caderno, jornal. Um caderno, separado, é, só tinha um caderno de, de imóveis um de emprego, caderno de de, de de é, automóvel, um caderno de anúncio de automóvel, um caderno de anúncio de empregos, né? E todo mundo procurava Nossa, um emprego. Domingo, o jornal era. Não, mas então, você, tinha acho que uns 10 quilos aquele jornal, tinha que mais um pouco buscar de carriola, ah, né? Peraí, jornal, peraí, peraí, tão, peraí. Tão, tão grande que. Era. Tirar um pouco de pó. Aqui. <laughs> Não, mas você está aí se fingindo de morto, mas é. Né? Sabia a cor da ficha, sabia tudo no telefone. Mas... Então e aí eu peguei, <laughs> arrumei, é, vi um anúncio lá de operador de teleprocessamento, né? No CERPRO, Serviço Federal de Processamento de Dados em Osasco. Ah, aí nossa, já era né? um. E aí eu, pe... um é, eu falei, poxa, operador de teleprocessamento, que será que é isso, né? Poxa aí. Conversando com os meus amigos que já que trabalhavam, né? Que eram programadores, não sei o quê. Já, alguns trabalhavam já em suporte e tal. Estavam começando, né? trabalhar em suporte. Comentando com eles, falou, cara, isso é um negócio muito legal, bicho. Teleprocessamento é um negócio bem bem interessante, né? Que, Como? na verdade, é você, at através, na, na época né? da, da utilização das linhas telefônicas, você acessar um computador remotamente, é, né? Mas... Que é o, o que... Uma, uma, por exemplo, uma agência bancária, acessar um computador central via o, a, a, a utilização de uma linha telefônica. Né? Uhum. Você estabelece a comunicação através de uma linha telefônica. E aí eu fui, pensei falei: bom, bom legal, né? mas pô, onde fica o SERPRO? O SERPRO hum. era em Osasco. Eu morava na Moca. Né? Nossa. Naquela época, Trenzão. Osasco era quase que fora do país, né, em Sim, termos é. de, de distância, né? Você para ir de ônibus, né? Assim da como era Moca, Santo Amaro, hein? longe demais. Não tinha tanto, não tinha metrô. Não tinha, não tinha nada é, disso. Né? Então Sei. assim, demorava muito, você tem que pegar duas, três. É, é quase quase para outro estado. É, sabe, era <laughs> nossa, Osasco, meu Deus. Os meus é colado em São Paulo, é perto, é, é óbvio, é, não é, tem, é. não tem, né? Hoje, né, a gente é. tem a, as é, distâncias se encurtaram. É, é, exatamente. Né? Facilidade de transporte e tudo mais. Exatamente. Exa como, como, por exemplo, antigamente fazer uma viagem no exterior, isso era um evento na sua vida, né? É. Ninguém. Era, imagine, né? Ir para a Europa, ir para os Estados Unidos. É. Parecia que estavam indo para outro planeta. Né? E, <laughs> e nessa época também a dificuldade de, por exemplo, você na Moca. É, identificar qual ônibus, qual, qual trajeto, qual, como que você ia fazer isso? Né? Não, Porque não, lembra, não tinha. para pesquisar não, que ônibus não, não. vai para Osasco. Eu, na minha ingenuidade, né? Eu peguei e falei, bom, imprimi um currículo, né? Imprimi e tal. É. Não, bati a máquina, o currículo, é. né? Também, é. tinha essa também, né? <laughs> peguei o currículo, botei debaixo do braço e tal. E fui, falei, bom, é em Osasco, é o o Serviço Federal do. Deve todo mundo conhecer, né? A Avenida, lá onde fica o endereço e tal. Aí peguei um ônibus até o centro da cidade. Me falaram que ir pro. Para a Praça do Patriarca, em São Paulo, pegar um ônibus para ir até Osasco. O né? que, eu, eu, que, que eu imaginei? Três eu falei, dias. bom, não. eu falei, bom, beleza, eu vou até o centro da cidade, vou no pra, na Praça do Patriarca, Pega pego um, um ônibus, ônibus e vou até o Osasco e Sim. lá eu vou perguntar, todo mundo Deve... vai saber. Não, claro, fácil. Não, falei, tá, matei, hoje, né? né? Tá tranquilo. Até né? hoje, não. século, muita é. gente não conhece. Exatamente. Né? Né? <laughs> aí eu peguei peguei o ônibus até o centro da cidade peguei o outro ônibus foi até tá, o tá. terminal da Vileária Vileária Nossa desceu né que foi o mais próximo né sim, de Osasco que eu, é. que, eu, que eu que eu consegui chegar né eu falei era não, aquele do Habib's ali perto da, falei, da é, é, Exatamente mesmo? exatamente tá. né do, que hoje tem do lado tem um shopping continental sim isso, é né? isso aí cheguei lá falei bom beleza né e, o, o próprio motorista do ônibus onde eu estava eu estava né eu perguntei para ele falei escuta, olha a favor a Avenida Martin Luther King <laughs> né? o, onde está o cérebro? Como é que eu faço para chegar ali? Ele falou: olha, eu, não sei. Cérebro, não sei, avenida, o que? Não sei. Putz, começou, aí, desci do ônibus, e fui perguntando. Pergunta para um, pergunta para outro, não sei o que, mas e, olha, não... cérebro, não... mas é aqui, aqui na região, não conheço, não conheço, não conheço. Ah, pega um ônibus ali, vai para não sei aonde, lá se desce e pergunta que deve ser por ali. E fui indo. Peguei esse ônibus, fui, desci, perguntei, também ninguém sabia. Cara, eu acho que eu já fiquei Já estava suando, já estava com, é, começando um sol, a se irritar, né? Um sol gigante, né? Um, um sol para cada um naquele dia, né? Suado e tal, não sei o quê. Já cansado, e pergunta para uma, pergunta para outra, pergunta, pergunta, pergunta. Até que uma hora eu cheguei e falei: parou. Parou, não dá. E, primeiro, Vou o cérebro um não GPS. existe. é, é mentira. O, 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 a, a Avenida Martin Luther King também não existe. Ninguém né? sabe, ninguém, ninguém viu. viu. É, exatamente, né? Aí eu peguei e falei bom, eu vou fazer o seguinte, eu vou pegar agora parar num ponto aqui, pegar um pr primeiro ônibus para São Paulo para o centro, para o centro e acabou. Pra vamos, vamos partir para outra, é. né? Aí eu tô parado no, no, no ponto lá é, perto da cidade de Deus, tô parado lá, plantado lá, tava esperando, não vinha ônibus. Aí de repente apareceu uma pessoa e eu tô lá olhando, tal, esperando o ônibus, tal, não sei o que, tal. Aí cismei, eu falei. Perguntar pra esse cara, é a última vez que eu pergunto, né? Eu vou perguntar pra ele, por desencargo de é, consciência. A última né? tentativa é para não ter não... pra... Tanta culpa pra Exatamente. casa pro, pro seu pai não, Exatamente, não né? reclamar. Aí eu peguei e falei, escuta, gentileza, você sabe onde fica Avenida Marte Luther King? Ele falou, cara, é aquela ali, ó. <laughs> eu falei, ali, cara? É. Eu falei, bom. Só que você tava no número 1 um <laughs> e era 10 <dez>, mil. Né? <risos> <risos> Atrasado. pelo pro... Eu peguei e falei, bom, tá bom, já agora tem que ir, né? É, acabou, né? Agora vou. Eu, eu vou, vou encarar, não tem o que fazer, né? Aí peguei, fui e tal, era uma subida até bem, bem, íngreme bem, e tal, mas falei, vamos encarar, vamos lá. Cheguei lá tal, entrei no vi o prédio, o prédio maravilhoso, muito bonito, tal, muito bacana. Falei, chamei lá, me apresentei e tal, falei, olha, eu vinha através desse anúncio aqui, de um eu operador de computador, tal, não sei o quê. Ah, um momentinho, aguarda aí. Tal. Aí chamaram uma pessoa do RH, veio uma moça. falou olha, pois não. Eu falei, olha, eu vim me apresentar aqui para fazer o, o me, interessei, pra, pra me interessei vaga. pela vaga, tudo. Eu falei, olha, e aí, e aí, inclusive, eu falei para ele, eu falei, olha, só que, sendo muito sincero, né, eu não tenho como, não tem como eu vir trabalhar aqui. Né? É, é, é muito longe da minha casa. Eu não, não, não vou ter condições de, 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 fazer, de vir até aqui todos os dias. É impossível para mim. Né? Ela falou: Mas onde você mora? Eu falei: Eu moro na Moca. Ela falou: ah, Mas tem um ônibus que Direto. sai da Moca. <laughs> Eu falei: Da onde? Ela falou: É da, da Rua Coronel Joviniano Brandão, que era a rua de cima da minha casa. Nossa. Cara. Tudo caminha para. Você vê como é que é? Era a rua de cima da minha casa. Aí eu falei, ela falou, mas você vai tá, você vai fazer você tá, a, a sua, o seu interesse é para ser operador, né? E operação era turnos, né? Uhum. Porque o ônibus era para quem trabalhava das 8 às 5. Uhum. né? Eu falei exatamente. Ela falou, ah, mas tem Kombi, tem uma Kombi que pega os operadores no Parque Dom Pedro que é perto. Eu falei, é, bom. Pô, tá fechou. bom. Então, aí, então X, né? <laughs> Vou encarar, né? E aí fiz o teste, tudo e passei, né? E aí comecei a trabalhar no Serpro como operador de teleprocessamento. Aprendi muita coisa, foi uma experiência maravilhosa o Serpro. Baixa o porque tinha uma estrutura não. gigante. Eu devo o pessoal, muito ao sempre, é, Você comentou, minha mãe, né? Minha sua mãe, mãe... pelo sempre, é, cara E olha, eu só conheci... Que coincidência, ter, ter coincidência ele aqui. Né? Né? Cara, foi, foi uma experiência maravilhosa. maravilhosa. É, foi a virada na sua vida praticamente profissional. Foi aquilo, é, e aí, sabe assim, é, eu naquele momento eu lembro direitinho, eu tenho até o, até o crachá até hoje do é. Eu entrei no dia 27 de agosto de 1980. Em 1980 eu comecei a trabalhar no cérebro né? e de, de novo o cara foi assim foi muito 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 legal muito Aí legal um pessoal um pessoal alto. exatamente um pessoal de altíssimo nível assim Sim. de altíssimo nível em termos de educação Sabe, de, de colaboração, sim. né? O um é. pessoal. Um cara e família, de, né? É, é uma família, exatamente. Uma família. Né? Sim, então, sim. assim, eu só eu, eu tenho, eu tenho grupos de amigos do CERPA até hoje, sim. de vez em quando a gente se encontra, né? Sim. Porque virou exatamente como você falou. Sim. Virou uma família. Essa é a lembrança que eu tenho. né uhum. o, o, o Chico, uma pergunta, o, o Chico e Chicão hoje. Opa. né? Chico e Chicão, é. para não confundir. Uma pergunta, é, bom, você sempre trabalhou com processamento de dados e tal. Sim. Você, você, enxerga essa parte é, é, de, de dados, né? propriamente dito? que hoje é, é a bola da vez em relação à segurança, a bitcoins, a internet, tudo, a deep web. Isso, isso para você é, um, é uma é uma área que cada vez mais precisa ser explorada e especializada? Com certeza. A área de segurança precisa ser sempre tem que estar. Todos. Todos os eh, donos de empresa, os CIOs, todos os responsáveis pela, pela, pela área de TI numa empresa tem que estar tá preocupado com a área de segurança. Isso, uhum. sem dúvida alguma. Sem dúvida é, alguma. Qu quando a gente fala de, de tecnologia da informação, <laughs> é engraçado né, que a gente chama de help né? Tipo, uhum. Abre um help-esquece, né? que é uma parte mais de, de hardware. Né? Uhum. E, e, e sempre eu vejo muito, por exemplo, é, grandes programas hoje, como o Fantástico, Passando assim, pessoal, não abram e-mail desconhecidos, não abram, não clique em links desconhecidos. Ou seja, é, eu, eu penso que num programa igual Fantástico, numa magnitude do tamanho dele, passar essas informações que tecnicamente são básicas, né, cara? É que ainda existe muita gente que cai, né? Cara? Exatamente, porque veja, a questão da segurança, né? seja ela da informação a, a segurança patrimonial é uma questão de aculturamento uhum. não, não adianta simplesmente uma empresa comprar um monte de produtos de softwares de segurança não quê, se não tem também esse cuidado por exemplo em abrir um e-mail com, com, com um problema de vírus por exemplo uhum. né uhum. não adianta nada você por exemplo ter uma casa se encher de câmeras na casa e quando sair e viajar e deixar a porta aberta não adianta nada, sim, né? Sim. Então é muito importante que haver o que um aculturamento. todo mundo além dos produtos das soluções que você uhum. adquire, né? Para garantir uma segurança de, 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 das suas informações dos seus dados você precisa você precisa também ter um treinamento uma uma conscientização de, de todo mundo, né? Que isso é muito importante e, e tomar todos os cuidados para você não sofrer Qualquer ataque. ação de ataque de hackers. E né? você já teve alguma história assim boa para falar de ataque cibernético? Já, sim, por exemplo, recentemente um, um cliente nosso sofreu um ataque cibernético, sofreu um ataque de ransomware, né? porque é, foi um fornecedor com equipamento que não tinha um, homologado, homologado, que não estava com antivírus, tudo, né? entrou na empresa sem querer ou querendo talvez, né, passou esse vírus para dentro e a empresa dormiu no domingo bem e segunda-feira acordou totalmente parada. Caramba. Totalmente parada. Né? E aí, esse ataque de Hanser, o que, que, o que significa? É um vírus que criptografa todas as suas informações e depois quer dinheiro, claro, para fazer o processo inverso, para descripto é. descripto descriptografar. Dos é. É, é. Sequestra é. os dados. Exatamente, sequestra os dados. Ele fechou tudo, né? colocou num cadeado em tudo. Exatamente. Ninguém teve mais acesso e aí o cara cobrou para abrir é, o cadeado. A empresa não pagou, né? não é uhum. todo mundo que paga. Recentemente, você pode observar na mídia e tem empresas sim que pagam. Acho que vale a pena de repente pagar e. Ou ela não é, tem outro jeito? Ou não tem outra forma, porque tem que. Faz a conta, né? É. Se eu pagar, quanto que eu vou gastar? Quanto? É. se Enquanto eu... eu vou perder. Fecha é... eu fecho a empresa, é. um exemplo, né? Isso vai de cada um, é óbvio, né? Mas é, nesse caso aí foi um trabalho gigantesco. A gente atuou também fortemente com essa empresa. A, trabalhando dia e noite, teve pessoal que dormia três, quatro horas por mas, noite. Chico, mas isso também assim, é assim: a área de TI, o responsável de TI na empresa, ele tem que é, vender bem esse peixe para quem é de direito para provar é, a compra. Suporte, porque né? também é, não é o que os caras estão pensando, né? Em ter esse gasto vamos dizer assim, sim, que é, porque na é um verdade é um investimento, né? É um investimento. Mas você fala assim, putz, porque eu acho que tem aquela, aquela ideia eh, geral assim de, ah, não vai acontecer comigo, né? Exatamente. Ah, não isso não vai isso acontecer é verdade, comigo, Isso né? é verdade. E ele precisa vender isso na isso empresa é porque, olha, mostrar o, o, o quão perigoso e, é do jeito que nós estamos. Gente. Esse trabalho do CIO perante a, a, o responsável né, pela área de TI, ele tem sim que fazer esse trabalho de convencimento, de mostrar que riscos estão sendo tomados caso você não faça uma não compre um determinado produto uma, uma determinada solução né uhum. e de novo é muito importante não só isso você precisa preparar toda a sua equipe por exemplo já, eu, nós já presenciamos casos por exemplo de o que, que é um, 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 numa empresa por exemplo né a pessoa recebeu uma senha tá? que era uma, que era uma a senha inicial por exemplo um dois três quatro cinco seis né e o diretor financeiro não alterou a senha. Ele ficou com a senha. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Ficou um tempão. Hum. Até que alguém percebeu, alguém né, de malicio, hum. com, mal intencionado, de forma criminosa, com fez uma o quê? Fé ali. É, exatamente. Entrava no e-mail da pessoa, falava assim para o financeiro: Olha, paga isso daqui na conta tal. Hum. Né? Ele entrou, ele sabia a, a, a senha da pessoa, um, dois, três, quatro, cinco, seis. A pessoa não colocou uma senha pessoal. Ela não recetou a senha. Né? Uhum, uhum. então põe lá um dois três quatro cinco seis beleza manda paga não sei quanto até que in... e foi pagando foi pagando foi pagando até que em determinado ah. momento numa quantia a pessoa acho que viu que estava muito fácil né foi, foi aumentando a quantia foi crescendo os olhos ficou gananciosa até que em determinado momento ah, mas essa quantia aqui como assim pera aí vamos checar quando foi ver era um ataque interno inclusive é. né? sabe, sabe uma vez que eu... e aí não tem produto que pega né é. não adianta você comprar um, uma solução que não vai pegar isso, é, porque é fraude ali, é é, exatamente. Difícil, né? é, mas é isso. o cuidado, né? Para já é um início de, de cuidado. Então, deixa, com então senha, com exatamente, mais, com segurança. Então, então, por isso que eu falo, é um aculturamento. Você tem que é. treinar, conscientizar as pessoas que, cara, você tem que trocar a sua senha. Você, é, isso é muito importante, né? Você sim. tem que, de, por exemplo, regularmente troca a senha de todo mundo. Sim. Você tem que, você é vai que chegar hoje, um e-mail. Pra... Já tem, né? Hoje já. Ah, sim, sim. Na, na já tem um programa nas, nas multinacionais. Sim. Bom, mas, mas a gente está assim sim, sim. em qualquer lugar que tem um computador, uma empresa. Que... Não, e hoje, e, e como você comentou no, no começo aí do nosso bate-papo, né? Cada vez mais as as empresas estão sendo dependentes da tecnologia. É, sim. Né? cada vez mais eu, eu, porque antigamente ainda tinha aquele o tal do plano B né ah eu não consigo vender pelo computador mas eu faço aqui uma notinha uhum, para vender uhum. um determinado produto para você para você tem um é. talão de not... só acabou, acabou imagine acabou. ninguém, tem, ninguém mais. tem mais nada disso né não, eu lembro que eu estou fazendo um projeto que a, a, a moça de TI perguntou para mim Thiago qual que é a sua dependência de internet 100 é, é, se eu não tiver rede, eu não trabalho. Mas de onde vem essa pergunta? Não, não, é porque para ver é o grau de redundância, entendeu? Porque se contrata um, dois, três, é para esse nível, Chicão. Cara, mas Porque né? senão. Não, é que eu entendi assim, pô, o que, que a gente faz fora da internet? Zero, <laughs> mas assim, por exemplo, se acabar aqui, você sobrevive quanto tempo offline? Uhum. Zero, eu não sobrevivo, eu paro a operação tá. porque é. eu não tenho porque tá tudo integrado, tudo tecnologia. Não tem, não tem não como. Tem. Não é. tem, não tem. É, você, você hoje é dependente totalmente da tecnologia. Sim, tudo, é. tudo, é. tudo. É. tudo. Não... E esses, esses antivírus grátis aí, eles servem? Servem, acho que sempre pega o básico. Pega, pega. Tem, eu acho que é, que é, é, é sempre é. melhor do que nada, não, né? Não deixa a porta aberta. Exatamente. Põe pelo menos antivírus. Exatamente, <laughs> né? Coloca aquele cadeadinho pequenininho. Pelo menos antivírus. Às vezes mesmo. tem a. a, a o fabricante ele tem uma, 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 uma versão que é gratuita free, free é. né para até x quantidades por exemplo para um uso doméstico né muitas Sim. vezes e aí as versões pagas aí elas oferecem mais recursos isso, né? isso é. aí é um gerenciamento que você pode tem uma abrangência muito maior, você pode, enfim, você pode ter, extrair relatórios. Do básico você não e, consegue. E isso, né? isso ainda é um, um mercado? Tipo, McAfee Sim, Aves, sim, praias, sim. Nós, na Focal Data, comercializamos, sim, ah, é, antivírus. Né? antivírus né? Né? Isso, isso. Veja, isso é uma parte da segurança. Né? Agora voltando à atividade, antes entregava em casa, né? É, né? você tem, né? É. Agora, hoje veja você ganha uma recebe Você compra uma chave e baixa o software, né? É. então isso é um dos componentes de segurança aí você também tem componente de segurança por exemplo filtro, filtro de conteúdo né? Sim. por exemplo você está numa escola uma, os, os alunos estão numa escola tudo e tão, estão utilizando uma rede wi-fi não dá para não dá para permitir que uma criança porque a criança a molecada a vai acessar né? coisa que não deve né isso é. isso é sabido é né? óbvio sabe. né <laughs> o site de pornografia coisa. Sim, blá, blá sim. E tal né e isso não, não pode acontecer né Eu acho que nenhum pai se sentiria se sentiria confortável em colocar um filho numa escola onde ele pode acessar é, tudo. Sim. É, meu Deus, na casa não acessa, mas na escola. Ele <laughs> vai pode na escola ter. e acessa tudo. Então você tem que ter também esses filtros de conteúdo, sim. né? Então isso tudo também Colabora. faz parte, faz parte das, das soluções que você comercializa, né? E assim, na, e na focaldata o que, que a gente faz? Nós pegamos vamos até o cliente, né? entendemos as demandas, é exato, porque tudo a, a venda de segurança no nosso, principalmente no, no, no nosso caso, no nosso segmento, no nosso mercado é, são sempre vendas consultivas, né? não é não é venda de prateleira, oh, me, liga aí me, me vê tal coisa, A, B, C, é não, customizado não, não, é é sempre exatamente o que e aí existe um trabalho de pré-venda, um trabalho de pré-venda que é o quê? vamos até o cliente, vamos entender a demanda do cliente, aonde ele está vulnerável, né? uhum. e apresentamos uma solução. Uhum. Né? E aí, essa solução, às vezes. Porque também tudo depende também de budget do cliente. Né? É claro que. O, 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 quer pagar quanto? Né? O que, é que é? É, exatamente, né? quer, Nem sempre o você, cliente você, tem um, a grana um, um disponibilidade, é tudo, a hora, tudo disponível aqui, fácil para. Então, o que, que se faz? Né? Você, Põe o um cadeadinho. Você coloca, elenca as prioridades e vai fazendo por projetos. É, né? tá. isso, isso, isso é o que, o que acontece bastante, porque é, todos os fabricantes. Nós temos parcerias com, com, com alguns fabricantes, né? Fabricantes são top players, né? Onde nós temos um pessoal certificado, são pessoas que. Porque para vender um produto desse, você precisa ter treinamento e certificação no fabricante. Ah, né? Você faz curso, você aprende, se né? Certifica e se certifica, vender. faz exame. É. Porque também, se... eu acho que é, você vai ser responsável pela segurança dele. Exatamente. É Deve exata... ter ali, ó... é, Exatamente, né? É, você está te... trabalhando. Vai, vai cobrar. A empresa e a empresa fala, pô, o X. Comprei que você aí entendeu, tudo hein? e não não, orientou e, os caras. Exatamente, véio. então assim, você tem que. Se, que se trabalha... bem que não deve ter garantia 100%. Ah, não, né, não, não, veja, também é assim, né? O, o, o que nós estamos propondo, a gente garante. Gente, agora, também não dá, não se tamo... O cara clicou no e-mail de nota fiscal é. eletrônica, que eu recebo todo dia. Nota fiscal eletrônica. E lá. É, sim. Sei sim. lá, de São Paulo. Aí, aí a tua empresa. Não vai... E outra coisa, né? Você, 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 você às vezes, está vendendo uma solução que ela é parte da segurança. Ah, ela não sei. é 100% é, da segurança. Porque são vários. Tem, tem o antivírus, tem o, que... o filtro de conteúdo, tem um monte de coisa. Né? Então, uhum. de repente, você está vendendo um pedaço. O outro está descoberto. Isso vai ser trabalhado posteriormente, por exemplo. Uhum. Né? Ô, Chico, é, quero só. A gente vai e volta aqui. Uhum. É, na tua carreira, teve em algum momento. Que deu uma, uma virada de mesa assim, que, que teve, teve, teve. Olha, Tua quando eu estava eu até comentando, né, que eu trabalhava no SERPRO, tudo né, aí eu estava numa situação de conforto, conforto, assim né, eu dominava aquilo que eu já fazia, aquilo que eu tinha como trabalho todos os dias, né, então eu, eu vivia literalmente numa situação boa, tranquila, né, e aí eu surgiu uma oportunidade de eu ir para uma outra empresa. E eu comentei, eu comentei com a amiga minha tal, que, que do próprio serpro, né? Que pô, aqui tá legal tudo, mas eu queria alguma coisa mais dinâmica, né? Alguma coisa que pudesse embora o serpro de novo. Foi uma hum. escola para mim, foi me ajudou muito, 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 aprendi muito, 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 eu né? Tenho essa percepção de que você tá tudo muito bom, tá tudo muito legal aqui, meus amigos, o salário e tal. Mas ter essa percepção de sair é, é legal também. É, porque bem assim, eu, eu trabalhei né? no CERPRO, foram de 80 a 86, né? Bom, Foi um período tempo. legal, um né? Tempo. E aí essa, essa colega, essa minha amiga, me me deu uma, me comentou a respeito de uma oportunidade, do marido de uma amiga dela, tudo, que estava numa empresa tal, e tal, e, que estava contratando gente de teleprocessamento, né? E aí ela comentou comigo, eu falei, pô, Chico, você não quer mandar um currículo lá para bater um papo com o cara? Eu falei, ah, eu vou. Pô, beleza, vamos lá, vamos uhum, sim, né? Uhum. Aí eu peguei, mandei o currículo tal, dois dias depois o cara me ligou. Eu falei, bom, onde é tal? Peguei o endereço tal e vamos lá. E, é, é, e fui, peguei de novo o ônibus papá. <laughs> né? Fui até essa empresa, uma empresa até que na, na hora eu trabalhava na estrutura do CERP uma empresa gigantesca, sim. maravilhosa, todo estado tinha uma unidade, enfim, né? Aí chega numa, numa rua que de repente acabou o asfalto, né? Hum. Num predinho de dois andares. Eu toquei campainha no térreo. O cara falou: Não, não, essa empresa que você está procurando é aqui no andar de cima. Aí você automaticamente já fez a comparação <laughs> com o Cerf. Vim... Eu falei: Pô, mas o que, que é isso, né, cara? O que, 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 eu, que, eu, que furar, eu vim fazer né? aqui, né? Sei lá, né? Vamos lá, né? Aí cheguei lá, entrei, me apresentei tudo. É, a, a moça lá. Foi comentar, foi, me, avisou, me anunciou lá para o rapaz, uma pessoa que ia me entrevistar. Né? Cheguei lá, tá? ele pegou meu currículo, olhou. tal Aí ele me fez uma série de perguntas, né? Porque eu era técnico de teleprocessamento, eu entrei como, no cérebro como operador e depois fui promovido a técnico, né? E eu estava me candidatando a uma vaga de analista. Uhum. Né? Então ele me fez uma série de perguntas, né? Você tipo conhece, é. conhece o produto SIX? É um produto IBM, né? Uhum. Eu falei, não. Não. Esse eu não conheço. Você não. Ah, tá. conhece o produto Vitam? Falei, é ah, o Vitam? Ah, também. É, é, esse daí eu também é. não conheço. É para tomar. Você conhece. Você é. conhece o NCP? Eu falei, olha, fui apresentado para algumas pessoas aqui. Talvez. Pode ser o pode apelido de, de alguém. alguém aí? Pode ser. Mas posso, eu falei, ter posso ter conhecido. Posso <laughs> ter conhecido. Falei, não, ah, eu também esse daí eu não conheço. Não, e você conhece. Bora. Conclusão, eu não conhecia tá nada. Aqui, então. Mas aí, cara, esse cara foi legal porque ele olhou assim e falou, poxa, mas olha, interessante, viu, o seu currículo. Você. Uma pessoa com o seu perfil, acho que seria interessante na equipe, viu? Pô, acho que seria legal, viu, cara? Olha porque é, é, eu era técnico, né? Então eu mexia com modem, eu mexia é. com analisador de dados, eu mexia com linha telefônica cara o cara identificou ali que é, então ele tinha ficou, potencial Pra ele você falou, ficar lá. ele falou para esse dele. cara esse cara pode me ser útil né porque assim eu tenho um monte de analista aqui né eu tenho uma equipe de analista mas eu não tenho ninguém que mexe com modem o cara foi bom também cara bom, esse cara é meu amigo até hoje tá uhum. ele é uma pessoa cara que eu tenho uma consideração e é é, um respeito gigantesco né, por ele, por, pela pessoa que é, sempre a gente pô, sempre. Fiquei curioso. Ele... E aí, é. como Bom, é que é? Aí, aí ele pegou e falou assim, pô, mas interessante, viu, cara? Você. Uma pessoa com esse perfil aí, eu acho que vai ser legal é. aqui a equipe, viu? Quanto que você quer ganhar? Opa. E eu ganhava, na época eu era um milionário, né? Eu ganhava 6 milhões de cruzeiros novos, sei lá eu, era alguma coisa do tipo. 6 milhões? É, 6 milhões. 6 milhões de dinheiros. Caramba. Né? Aí a moça, a, a minha amiga, né, que me que me falou isso, ela falou assim, olha, a empresa está muito bem lá, você pode pedir o dobro, pode pedir, o dobro. eu falei só, que, não, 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 só que aí eu falei assim, eu falei tanto não para ele, que eu falei, eu que chegar num se eu sete. falar o dobro, porra. Se eu falar o dobro vai falar, meu bicho, você só falou, você não você não sabe fazer nada quer ganhar o dobro. Vai <laughs> depender de quanto sim você falou. Aí assim, cara, um é um aí é. cara, esse cara pegou, esse, ele pegou para mim e falou assim, ele pegou, um, eu lembro direitinho, cara, ele pegou, abriu a gaveta assim, ele pegou uma tabela, falou assim, olha eu pelo seu nível de... Ele círculo. me fez não. uma cara que eu falei assim: chutei lá em cima, ah, né, cara? Já ferrou. fiz errado, né? Já, Já não bobiei. sei nada, agora ele deve comer mais. <laughs> Puta, né? Ele pegou e falou: assim, eu te pago 10. Eu falei, Você tinha falado quanto? 9. 9? Ah, ah eu, eu tinha falado, eu falei. Eu não, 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 não completei. Eu falei, eu vou pedir 50% a mais, ah, é. porque pô, eu falei, não não, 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 não. ficar feio, né? É. vou só de 50%. Aí eu peguei e falei, olha, eu. 9. Mas né? mandei aquele 9 meio ah, sim, segurando, vai, entendeu? No, né? nove. <laughs> Hã? Mal não, saiu não. Nove. Aí ele pegou e ele falou: Olha, eu te pago 10. Pô, pelo amor de Deus, não vamos brigar eu por você. Um, vamos fechar em 11 aqui. <laughs> aqui. Vamos. Falava, Bom, mas escuta só. Aí ele pegou e ele falou assim pra mim: ele falou: como é que está o seu inglês? Eu falei, olha, eu sou, leio sou. o manual. <laughs> eu leio o manual, manual técnico. me e mim, tal. Não, você tem passaporte? Eu falei, eu tenho. Eu tinha viajado uhum. seis meses antes, né, para o exterior, tal. Então, eu tinha passaporte, tal. Ele falou, não, porque seria interessante, cara. Você já pediu a conta lá no CERPRO? Já vem a semana que vira a semana que vem aqui para tirar a visto, porque eu queria que você participasse de um curso em Washington com mais quatro pessoas. Rapaz, eu falei, ele, eu falei Washington. Eu falei, mas que ônibus Washington, Será que não. pega pra ir pra lá, né? Porque, é de é perto? Falou, pega no Patriarca. <laughs> lá vou eu de eu novo. Eu falei, cara, mas. É... Ele falou: não, não, não. É um mês de curso. Mas vocês vão fazer a bateria Caralho. toda de curso. Caralho. Cara, aquilo, bicho. Eu falei, bom. Mas, pô, então um tá bom, você pede a conta, você pede a conta. Pô, parecia e... um sonho, Thiago, sair. Eu tiga. saí de lá, cara. Eu saí de lá, assim. Se beliscando. Foi é é melhores não não é? da minha vida. Cara, é isso mesmo, né? Aí fui pra casa, falei com meu pai. Falei, pai, tá acontecendo isso? Ele falou: pegadinho. Sei filho. lá, eu é quis. Os que caras vendem tóxico. Você acha que você é, gostou? Então vai, encara, né? Pô, caramba. Bom, cara, fui no servo pedir pedi a conta. Fui lá, fiz o visto. Né, junto com o pessoal. Ah, quando eu fui lá, voltei para fazer o visto, ele Americano. me chamou ele falou, cara, eu tive que mexer no negócio do seu salário. Eu falei, puta. Me descobriu aqui. <laughs> falei, já, também, né? Eu vou, eu vou, no... ele vai abaixar meu salário. Ele não. falou, ah, eu, de... eu reenquadrei aqui, você tá com 11 agora, tá? Cara, esse amigo... Eu falei, cara, eu nem trabalhei, eu já, já tive um aumento de salário, você... né? Eu acho que não era amigo, é um anjo da guarda esse amigo meu. Pô, Thiago, tô esperando esse amigo aí, Thiago. Bom, Aí peguei, fomos para os Estados Unidos. Eu conheci três pessoas que foram comigo. Eu conheci no dia de tirar o visto. Nunca tinha visto essas pessoas. Eu não sentei na empresa em lugar algum. Eu entrei na empresa e fui viajar. E uma pessoa eu conheci no aeroporto de Cumbica. O então de repente de trabalho, eu na... vivi é. aquela situação de, de certa de, de de conforto que eu tinha no Serpro. Né? Tudo Nossa, sob controle. Sabe tudo sob é verdade, é verdade, De repente é. eu estou num avião da Varig, num 747, com quatro Só pessoas estranho. que eu nunca ouvi falar, não, nunca vi. não sabia como é que era, como é que não era. né Assim, fomos se conhecendo no voo. Sim. Imagina, né? E de repente chegamos nos Estados Unidos, cara, para fazer um curso Washington. de um mês. pegamos Chegamos em Nova York, pegamos outro avião. E aí foi um, uma loucura, né? Chegamos lá em fevereiro. Fevereiro neva, cara. Fevereiro Neva. Eu nunca tinha ido para os Estados Unidos, não conhecia. Uhum, então, uhum. É, é, um, é um desafio na gigantesco, cara. Grão. Não, realmente sabe? uma virada gigante. Não, tô, na sua não, vida. E aí, aí você. Aí, completando a questão da virada, né? Eu parti de usuário para fornecedor. Por é que você Porque a empresa onde eu fui trabalhar, que se, chama, se chamava CPM, né? ela fornecia soluções para os clientes. Ela vendia. Ah. Então meu papel qual que era? A o TV comercial Clínica vende. Ah. Um, o comercial vende e eu vou lá e instalo. É. Eu, analista de software, na verdade era, era técnico de hardware, instalar a máquina fisicamente e o um analista de software botar a máquina para funcionar. Quero ser. Então, essa foi uma mudança, né, Gigantesca. É, tudo é TI, é verdade, mas uma coisa é você ser usuário, outra coisa é você ser o que? Um fornecedor. Outra coisa é você ser fabricante também. É, sim, é. é outro perfil. Tudo é TI. Tudo é sim, a mesma sim. coisa. Tamo... Mas a, o lado que você se encontra, né? Porque uma coisa é o usuário. Ah, deu pau, liga pro cara que te vendeu. Né? Deu problema aqui. Ó, ó, não funcionou. Você é agora aquele cara que tem que consertar. Sim, sim. Alguém liga e fala, ah, não funcionou. Ah, é eu que tenho que funcionar, fazer sim. funcionar. Né? É eu que tenho que explicar como é que funciona. E eu aí, dou. cara, assim. A, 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 Fomos para pro, pro fazer o treinamento. Eu não tinha, eu nunca tinha visto sequer a cor da máquina. Eu não sabia. E fui fazer um, uma bateria de cursos que incluía até um curso de internos em linguagem de máquina, em assembler. Cara, a hora que eu, nós voltamos, eu falei: Meu Deus do céu, né? O que, aonde eu me meti, né, cara? Eu preciso dar conta disso. Eu preciso agora. Que porque, responsa. Porque a ideia era o quê? Cara, tem um monte de venda aqui acontecendo. A empresa era, nasceu na época da. Da SEI, da Secretaria Especial de Informática, né? onde quem fabrica. É, é, a pessoa ia comprar um equipamento, né? entrava com um projeto na Secretaria Especial de Informática, a Secretaria Especial de Informática olhava e falava, Não, mas isso aqui tem um similar nacional. Então compra daquele cara lá, que no caso era a CPM. Né? Uhum. Então, eu tinha uma demanda gigante pelo equipamento, todo mundo ia lá. E tinha que comprar bancos, empresas, eh, empresa automobilística. Tinha que, e tinha, é, que, você tem que entregar é. e instalar. Cara. Isso aí era da época do Sarney, o mercado. É, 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 é aquele... não, não, não vamos entrar aqui não, né, não, não, na não. avaliação se isso foi bom, se isso foi é, ruim. Isso. Tá, mas, era mas reserva isso, de mercado. Reserva né? de mercado. Então era assim: a, a empresa queria comprar um equipamento do, do fabricante IBM, entrava, o cliente entrava com o um projeto na CEI, olhava e falava: não, mas a CPM assumiu que vai fazer o equipamento aqui, que está fazendo essa transferência de tecnologia para o país. Então vocês têm que comprar dele. De novo, não vamos entrar no Sim, mérito é, aqui. Porque... É, isso foi bom, isso foi ruim, isso é certo, não é certo. Não, o fato é, isso empresa. existiu, né? E, você é. e, nós, e nós lá e assim. Então a demanda era grande e a gente precisava instalar máquina, cara. A gente ah, precisava não. correr para e assim a empresa também colocou à disposição tudo para nós, para a gente aprender, se capacitar e instalar. Tanto é que nós viramos referências né de suporte técnico de atendimento uhum. em várias empresas existe em ainda? grandes bancos né? não não depois ela foi comprada uhum. né e, enfim hoje não existe mais a CPM uma, uma pergunta Chico é sempre existiu ataque cibernético hacks vírus essas coisas ah, veja no, no tempo do mainframe né? Uhum. Do, do, do terminal que você Jogava comentou. Um Não então, tinha internet. Né? A coisa era muito ah, mais fechada. Entrou... A hora que abriu, cara. É. Ninguém, ninguém levava um terminal desse para casa. Sim. Primeiro porque pesava meia tonelada, é, né? óbvio, né? É tios, né? né? Mas assim, era, era muito fraco, raro. Ainda. A hora que a, a coisa abriu, internet. Aí, né? a hora que Aí, você, entra, você entra com o seu celular na empresa, entra no Wi-Fi. Você leva o teu computador que você trabalha na empresa, você leva para a tua casa, você para num num restaurante e abre o computador. Cara, uma vez eu deixei, eu coloquei um pendrive para retirar um documento meu de dentro do, de um pendrive que eu tenho e deixei ele conectado à noite. À noite passou o antivírus da empresa. Os caras vão todo dia de manhã me ligaram e falaram "Thiago, o que, que você espetou na máquina? Não, nada. Nada. Não, a gente precisa olhar." Aí olhou lá, tipo, não pegou só meus documentos, é pasta de música. Uhum. que ele rodou, né? Ele pegou todos os dispositivos que estavam conectados no meu Note também, né? Uhum. E aí eu, cara, pra você ver, né, como que é o, o, a segurança, né? Não, é importante. Eu deixei isso, né? só porque eu deixei plugado, Chicão. Ele foi lá e rodou o scan dentro do meu pendrive. E aí ali, putz, imagina, backup de, eu, backup outro de eu, Recentemente eu vi o pessoal. É, tem essas, esses automóveis que tem aquele a chave que é só por de presença, né? Você Sim. não enfia a chave no contato uhum, para uhum. ligar o carro, né? Então a pessoa entra numa farmácia, por exemplo, vem uma outra pessoa com um, um, um equipamento que é um scanner. Tá, ele lê a, a chave, chave já, gera um, um mesmo código numa outra, num, uma outra numa chave. Uma, uma outra chave. Enquanto o cara tá comprando lá, ele vai lá, abre o carro e rouba e vai embora. Isso também é um ataque cibernético. Que né? loucura. É cara. verdade. Tecnologia tá ali, gente. Tá eu tá ali. queria ali. contar um caso aqui. Eu, eu anunciei um carro, e aí as pessoas entravam lá, esses, é, é, tem equipe, né? É um time, é uma galera que fica ali. E aí o que, que eles fizeram? Eles entraram em contato comigo, o WhatsApp, ô, oh, beleza tal. Então, é, Eu vi que você anunciou aqui no, na Web Motors e tal. E você não colocou seu número de telefone. Foi como assim, né? Você quer que eu coloque aqui para você? Por isso que você não está recebendo contato tipo no mesmo dia. Aí Eu falei beleza, pode colocar. Aí ele colocou e falou, vou te mandar um código aí quando eu olho o SMS, o código do meu WhatsApp, é. o código de segurança do meu WhatsApp, cara. Hum. Os caras, então assim, várias facetas. Olha, assim, é, é, caras por regra, por regra, desconfie de tudo. De tudo. De tudo. Né? Cara, de tudo. eu recebi um boleto com um puta desconto. E aí, no final do dia, é o cara me ligando, me mandando um WhatsApp, eu mando, pagou o boleto, pagou o boleto tal. Aí, pô, não, não paguei. Aí eu, a, a minha esposa foi fazer o, uma simulação do pagamento. Não tinha nada a ver, cara. Nada, o espelho do boleto era é, era é. era tudo certinho. Mas quando digitou o código do boleto era uma conta de papadaria, Chicão. Então tem que ser assim. Tudo você tem que ficar muito. E olha, eu vou te falar, eu vou te falar. A gente se acha capaz, esperto, né? Malandrão. malandro, tal, cara, é muito fácil cair. É muito fácil cair. Eu, bom, já que ele contou uma, conto outra que é quase cair também. Estava lá trabalhando, tinha que pagar uma conta. Entrei no, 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 em um banco que eu tinha conta, não deu certo. aí Eu tinha na outra, no outro banco. Aí, deu um Google no, no banco, né? E entrei pelo Google. Primeira página ali que apareceu, cliquei e tal. Digitei minha senha de acesso da internet, né? Aí, tal... E que ficou pediu, pediu um Cheio outro que dado. Querendo. E eu falei, ah, não, não vou pagar isso aqui, não. Aí, cara, me ligou um cara. Pô... Francisco, aqui é do banco tal. Vi, Nossa, a gente tinha outro percebeu, caso você falou. Lembrei. Percebeu, percebeu que é, o senhor tentou fazer aqui e tal, tal. Aí eu falei assim: Mas como? Como que você sabe Da onde que é? Comecei a ficar desconfiado, uhum. né? Aí ele falou: Não, é do banco, sim, senhor. Desculpa, mas é a gente. Por, por exemplo, eu tenho aqui o extrato da sua conta, a última compra que você fez e que não sei o quê. Ele confirmou que era você? Ah, é? eu falei: Putz, é. é Verdade. Então, agora, para o senhor completar isso, o senhor precisa digitar a, a, o pedido do o cadastro de um número tal, e aí vai. Aí eu falei, oh, não, mas deixa quieto, né? Outro dia amanhã eu faço, eu estou aqui no trabalho, quero não, ir embora. Não, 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 não. embora. E fui embora, não fiz nada. O cara me ligou no dia seguinte em casa, para eu fazer. Aí eu falei assim, ah, tá. Ah, não, porque onde o senhor está, o senhor pode até um caixa eletrônico, lá permite o senhor digitar esse número. Ah, eu falei, ah, entendi. Então fica esperando sentado que eu vou fazer isso, porque eu vi que era uma ligação de celular, é. de banco vai ligar de celular no sábado. Está tão interessado que eu passo eu isso. Mas, eu, mas essa questão dele, Por porque é, é, quando eu digitei minha senha de acesso à internet, tá. né, uhum. ele viu porque espelhou para ele. Agora, a senha de fazer transferência ou qualquer outra coisa, essa isso, que ele estava querendo que, que, que eu tava... fizesse, entendeu? Por isso, que, nesse, por isso que você falou assim, qualquer um cai. Porque você falou, pô, o cara tá ali, caras um caras co... eu, eu, co... eu, eu. Como também... é que o cara tem meu extrato? é, o não, banco e é impressionante, pô. é impressionante a riqueza de detalhes que os caras O é... pessoal é preparado. Preparado. Não é, não é uma coisa feita assim por amador, não. né? Não. Eu, eu, o pessoal é, se estrutura perfeitamente. Cara, e, ó, se te pega fragilizado. Vai embora. Cara, não é, é não é porque... Mesmo quem trabalha com tecnologia, com noção, se te pega de, de jeito, na hora errada mesmo, né? na hora ou na hora certa, do ponto de vista dele, de ele, né? é. porque você está... Chico, fran... Chico, só aproveitando, se não acaba o nosso tempo, porque eu acho importante, é, eu dentro de, dessa coisa que você está falando, é, na pandemia... A tecnologia teve um avanço, ajudou muito, acho que muita coisa teve hum. que ser feita às pressas e uma, Com desenvolvida, certeza, com certeza. E já que a gente está falando, e também é, é, houve, acho que talvez mais vulnerabilidade, porque todo mundo foi a. Especialização a, a, dos malandros. Isso, né? Porque todo mundo correu para a tecnologia, para desenvolvimento, isso daquilo, e os caras também aproveitaram, né? Também, também aproveitaram. E, a, e aproveitar. também, é, no teu mercado, como foi na pandemia, assim? Cara, foi, foi uma loucura, né? Porque todo mundo tentando se. Porque o que, que aconteceu, né? É... É, na, entrou a pandemia, grandes a, a maior parte das empresas, praticamente quase todas as empresas, tiveram que colocar todo mundo em home office, né? todo mundo acessando de casa. Então, teve, tiveram que alugar equipamento, tiveram que criar toda essa estrutura de acesso que antes não tinha. Né? E acesso com segurança, sim. né? Então tiveram Banco. Que, exatamente, todo mundo, todo mundo, então tiveram demandou-se também sol, produtos, soluções para colocar toda essa gente em casa, né? E é para esse pessoal, para todo mundo trabalhar remotamente, né? Então houve sim esse movimento, foi uma loucura, né? O pessoal, os clientes, cara. Meu, você não conseguia falar com mais ninguém, né? Você imagina o pessoal noite, de infraestrutura, né? de repente tiveram, teve gente que teve que alugar não laptop, conseguia mais né? comprar laptop teve que alugar Sim. 800 laptops teve que criar uma infraestrutura de rede de internet para suportar todo mundo vpn exatamente vpn conexão via vpn para todo mundo então é foi uma uma, uma um, assim um movimento muito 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 pesado né uhum. e houve essa quebra também de paradigma, paradigma né isso. do que porque até então ninguém trabalhava remotamente, né? De financeiro, é... então? Financeiro, não. Eu só libero o banco daqui da minha mesa, da minha cadeira e do meu computador. E acabou, né? Então, de Com repente. Meus 900 tokens. Exatamente, exatamente. Então, foi, foi um desafio. O pessoal trabalhou demais, viu, cara? Demais para fazer tudo isso acontecer, as empresas continuarem funcionando. Foi um desafio gigante, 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 viu? É. Isso e oportunidade também. É oportunidade de, de negócio, né? sim, sim, sim. É desenvolvimento. Sim. A pandemia o... trouxe. É, né, a pandemia várias... trouxe essa vantagem, essa, essa oportunidade, sem dúvida alguma, mas por outro lado também o que a gente vive hoje na, na, na tecnologia é a tal que, da crise dos chips. Ah, tá. Né? O que, que, o que, que aconteceu? Né? Houve. São po... O chip é, claro, todo mundo entende que é, um, é algo de, de extrema. É, necessidade não, é necessidade um... e complexidade para você produzir um chip. Né? Um hum. chip é um produto de altíssima Único, né? tecnologia. Então não, são, não existe fábrica em tudo quanto é canto Sim. que faz o chip. São Nossa, poucas chip as fábricas. É carro, né? Um fabricante de carro ficou sem, sem é. chip. Então o então, que aconteceu? É, teve uma fábrica, não sei se foi no Japão, que teve problema de pegou fogo, teve Sim. um problema desse. A outra, onde, na China, se eu não me engano, que por conta de condições climáticas não chovia, então não tinha água para fazer toda, todo Demanda. o processo de produção do chip. Então começou a faltar chip no mercado. Hoje hum. nós temos o desafio: a, às vezes o cliente quer comprar um suíte quer comprar um firewall, e não tem o um firewall para entregar, não tem o um switch para entregar, porque a fábrica. Está né? sem componente tá sem componente sem um componente não não fabrica nada sim. Até, isso não é só no, no, no caso da TI ah, hoje sim. em dia qualquer equipamento um liquidificador uma batedeira tem um chip um, um chip tem isso sem dúvida alguma tudo é micro microcontrolado né microprocessado né sempre hum. tem um componente lá que cara e não tem então isso afetou é, está afetando disso. eu sei de empresas aí que estão com prazo de entrega de suíte por exemplo né? Ou até de Firo, por exemplo, de um ano. O cara compra hoje e só vai ter entregado daqui ah, um ano. Isso está falando do óbvio. Imagina que carros demoraram para entregar, atrasaram entregas de carros que não tinham o bendito do chip. Exatamente. Né? Montadores, mas é imagina... Toyota, Chicão. Não, tipo... Você imagina quantos, quantos, quantos chips que não vai num carro? Tudo, sim, tudo hoje é, é, é microprocessado. Não, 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 não é? Chicão, putz, cara. Que ação é. Impressionante, Cinco né? É, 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 Olha o que a gente falou. É, e ficou fora muito essa por porque... é, não Nossa, nós falamos um terço do que um a terço, gente queria é. comentar, né? Na próxima falou, eu na... conto a história da mãe do amigo meu que, que foi também caiu num golpe é. feiaço. Bom, é, seu Chico de Blase, muito Francisco. obrigado. César de Blase, muito obrigado pela presença. Hum. Com certeza a gente aprendeu bastante curiosidades aqui da vida, né? Chicão? coisas é, nunca tantos não's valeram tanto a pena, é, <laughs> é. né? E é, isso é, mostra também a, a, a própria generosidade da, do contratante, né? Que às vezes isso é, é muito importante também olhar o copo meio cheio, né? Tá certo, olhar tá as certo. oportunidades das pessoas, né? Que por muitas e... vezes a gente quer o estagiário expert que já sabe de tudo. É. E é legal assim, é. Como é importante a gente encontrar pessoas no nosso caminho, né, uhum. que, que te ajudam a, a levar para o outro sim, lado que sim, você galera. nem sim, imaginava, sim, né? Sim, e pelo sim. que você estava contando, você sempre contou com alguém assim, teu, teu amigo, é, o oh, processamento que... de dados oh, é uma coisa, o é, ah, é, é, outro é. indicou tal coisa. Como é importante você ter isso, Não, um Chicão? Muito, muito, isso é sem dúvida. E olha, eu vou ser bastante sincero com vocês. Eu me sinto uma pessoa privilegiada nesse aspecto, né? Nessa, na questão da vida da minha vida profissional, porque eu sempre trabalhei em empresas excelentes, em momentos excelentes. Né? Porque as empresas também têm Altos aquele momento do auge né? depois, por mudanças de mercado, óbvio né? a, empresa, uhum. a empresa, sei lá, é vendida, muda a cultura. Mas eu, eu, eu me sinto muito privilegia, privilegiado com relação a isso, porque eu trabalhei nas empresas num momento excelente, né? uhum, onde uhum. A, a empresa estava no auge, investindo, crescendo. Então isso foi muito, muito, muito legal para mim. Me ajudou legal. muito. Né? Eu acho que eu também fiz o meu melhor do, do, do que eu podia fazer. Né? Estudei muito, batalhei muito. Né? bastante, e graças a Deus. É. Foi legal, eu acho que eu tenho uma, alguma coisinha, uma historinha aí para contar, bom. né? Não, Muito isso, obrigado, viu? Eu queria agradecer realmente porque você veio aqui contar, compartilhar a tua história, e é, e é importante assim, porque previamente a gente conversou e você citou assim pô mas será que eu tenho alguma coisa para contar da minha carreira é, eu não, eu fico, aí eu é. falo para você quanta coisa boa você trouxe resignação força de vontade saiu da acomodação que você tava lá na sé para novos desafios de repente caiu um desafio gigante amanhã você vai para os Estados Unidos Cara, aquilo Sabe, foi. É... Não, então, foi, assim, foi... carreira brilhante. Ah, Parabéns muito legal, por, muito pela legal. tua carreira Pelo aí, que foi Pelo sensacional. E quem quem tiver interesse, imagine. Quem tiver interesse de ver os nossos produtos, os nossos serviços lá, Boa. pode entrar no site lá no www.focaldata.com.br. Tá Boa. bom? E podem nos procurar também. Quem é tiver qualquer interesse aí, a gente tá, vai estar sempre à disposição. Disposto. E eu agradeço mais uma vez o convite. Agradeço também a todo mundo que está nos ouvindo aí nos assistindo. Isso é. até vou mandar um abraço né? aqui pro pessoal, cara, né? Entrou muita gente nova hoje também. Ivanissa. Eu, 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 eu tava, eu, desculpa, perdão. Eu Não pelo um amor de Deus, o Eu tava, falei, né? Eu, eu, é verdade, eu comentei isso com você. eu Falei, pô, mas será que eu tenho alguma coisa aí para agregar, para dizer entendi, alguma entendi. coisa que possa gerar algum algum entusiasmo, algum, algum interesse, não sei. Como uma né? pessoa com 40 anos de experiência não tem nada para agregar, é, Chico. É, não se subestime. Está é, é, certo. Mas não é isso. É vamos lá. É, o pessoal aqui online, Ivani, Vera, Sérgio, Galo, Rosa, Tiago, Amanda, Felipe de Araújo, comentou aqui, ó engenharia social é a base da maioria dos golpes. Selena, Catarina, Linete, é isso aí, pessoal. Muito obrigado. Seu Francisco, muito obrigado também pela presença eu que te agradeço, por, cara. por compartilhar esse momento é conosco, tá? né, Ticão? Boa. Obrigado. Agradeço, obrigado agradeço o mesmo. convite e agradeço a todos aí. Muito é obrigado. Aí. Cara. Tá bom? Sigam um a gente, sigam a gente no Instagram, no LinkedIn, no YouTube, compartilha, é, no se, Deezer, no se Spotify. Souber, se souber que tem um amigo buscando uma sala de podcast. É, exatamente. Não esqueçam de entrar no www.42live.com.br br pessoal muito obrigado mais um nestão mais um fica com Deus um abraço tchau tchau obrigado tchau tchau, tchau, tchau. tchau, tchau.